Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Ana e, como vocês viram, o canal tá de cara nova. Agora se chama Speakeasy with Ana Olive. E eu tenho uma proposta muito legal que vai começar mês que vem. Então fiquem ligados aí. Eu tô tentando chegar a uma audiência maior. Então eu vou fazer os vídeos só em inglês, mas eu vou fazer em vários níveis pra tá acessível para vários níveis de inglês, mas de toda forma é melhor você aprender inglês em inglês. Então, eu gostaria muito do feedback de vocês, os comentários, para me dizer que se os vídeos estão legais. Eu vou fazer em português de tempos em tempos, mas não vai ser mais o foco do canal fazer em português para inglês, vai ser mais inglês em inglês. Mas enfim, esse vídeo é para responder perguntas que vocês me deixaram aí durante os anos. E me desculpe por não responder, eu tava acabando a faculdade, eu tinha deixado esse projeto de lado, mas ensinar inglês sempre foi minha paixão. E eu ensinei inglês por muito tempo no Brasil e também aqui nos Estados Unidos. Então eu quero retomar e ajudar vocês a aprender inglês, entendeu? Então, se você puder compartilhar com amigos, para a gente criar uma comunidade e começar a se ajudar a aprender inglês. O que eu quero é te dar ferramentas para você aprender inglês por conta própria, né? De uma forma ou de outra. Enfim, então, para responder as perguntas, eu só vou indo com as perguntas que estão aqui no YouTube e vou responder para vocês o que eu sei e o que eu achei por aí, entendeu? Então tá, então o Wilson Fortes Júnior perguntou 4 meses. Olá Ana, meu nome é Wilson, você poderia dar umas dicas de escola de inglês, públicas e particulares em Ocala e falar sobre esse F de Ocala? Depois eu te mando o meu contato, tá bom, Wilson? Obrigada por ter vindo ao canal. Então, na verdade, eu formei na CF de Ocala. CF, para vocês que não sabem, é o College of Central Florida, que é um college menor. Nos Estados Unidos. O sistema educacional dos Estados Unidos, eu posso fazer um vídeo maior depois explicando, mas basicamente você pode ir para um college, que é um two-year college, que é mais fácil, mais menor, bem menor, mais fácil de entrar e também mais barato. Então muita gente começa no, nos community colleges, que eram chamados community college, para depois transferir para universidades maiores, e foi o que eu fiz. Eu comecei no, na CF, depois eu transferi para a University of Florida, que é em Gainesville, por isso que eu morei nos dois lugares. Então, a CF de Ocala, Wilson, ela é um college muito bom. Eu formei lá, os professores são excelentes, todo mundo tá ali interessado, porque, claro, os colleges menores, eles querem reter aluno, querem que os alunos se saiam bem. Então, é um lugar bem legal. Se você tiver comentários mais específicos, eu posso responder o que eu sei. Na CF, eu tenho quase certeza que tinha aulas de inglês. Eu vou deixar o link aqui do site sobre aulas de inglês na CF. Mas em Ocala, escolas de inglês que eu sei, eu acho que tem uma igreja que tem grupo de conversação. Em toda a cidade tem igreja, escolas que tem grupos de conversação que às vezes são de graça, que é uma vez por semana, coisa assim. Em Ocala não tem muitas opções assim de curso de inglês extensivo. Eu sei que tinha um que era 2 vezes por semana, porque eu tenho uns amigos que iam nesse curso, eu vou procurar saber qual que é. Mas curso assim intensivo vai ter em Gainesville, que aí tem na Universidade da Flórida, que você pode fazer tipo o dia inteiro na ELI, que é o English Language Institute. Aí é bem caro esses cursos, tipo, acho que saem quase. Acho que era tipo mais de US$ 1.000 por mês, mas você tá lá de 8 às 3, assim, integral. Então, é bem legal. Então, se você tiver perguntas específicas, pode mandar que eu vou tentar responder. A Letícia Carúcio, falou: Ana, muito bom esse vídeo, tô estudando pro TOEFL, vou tentar mestrado em nutrição na UF. Se tiveres dicas acadêmicas, vou adorar. E aí, Letícia, veio pra UF? Me conta nos comentários se você veio, como é que tá. E se você precisar de alguma ajuda, eu tenho ainda contatos aqui, amigos brasileiros até. E como é que tá aí nos estudos pro TOEFL? Eu posso postar algumas dicas de estudo do TOEFL. Nada assim. O TOEFL é repetição, sabe? Fazer muita, muita prova prática pra ficar mais fácil durante o tempo.
Mas me fala que eu também posso postar mais dicas específicas acadêmicas, mas aí tem que ser um vídeo novo, porque senão tomaria um pouco mais de tempo. O Claudio Maia falou: Boa noite, Ana. Gostei muito do seu vídeo. Por favor, gostaria de saber que cursos de inglês em Gainesville emitem o I-20. Obrigado, permanecerei no aguardo. Então, todos os cursos de inglês que são integrais vão te dar o I-20. Pelo menos na época que eu estudei inglês em Orlando, em 2009. E eu acho que tem que ter um número de horas para eles emitirem o I-20. Eu acho que é 20 horas por semana. Mas é só você pesquisar no Google rápido, I-20, English Schools, Florida, que eu tenho certeza que a Universidade da Flórida com certeza emite o I-20 para você vir com visto de estudante. Com certeza. Em Ocala CF. Aí teria que procurar saber, eu vou procurar saber e coloco aqui na descrição do vídeo, tá bom? A Ayla Brandão falou: Ana, fala sobre depilação. Meu namorado diz que as americanas depilam braço e perna toda e não se pintam como a gente. É verdade? Desculpa a falta de acento. Tá. Então, Ayla, olha, de todas as conversas que eu já tive aqui, eu percebi que é talvez assim, metade das mulheres aqui. A metade depila, tipo, tudo. E xereca também. E a outra metade não, vai tipo ao natural. O que é engraçado para as brasileiras, né? Porque depilação é uma coisa grande no Brasil. Mas tem vários centros de depilação aqui, salão faz depilação. Só que depilação aqui é tipo 50 dólares para você depilar a virilha. Então eu quase nunca depilo porque eu acho muito caro. Mas é abrir um lugar aqui perto da minha casa em Gainesville que chama Brazil's. Como é que é? Brazil's Waxing Center. Eu fui lá uma vez. Aí eles fazem depilação com cera quente, igual o Brasil. Então, tem isso aqui, tem a demanda e tem muita gente que faz, principalmente para as férias e tudo, pro verão. Mas é um pouco diferente. Eu acho que as americanas fazem mais coisa em casa, entendeu? Do que ir para lugares. Você não vê tantos lugares de depilação igual no Brasil. Então é isso. Aí você falou que você ainda mora em Gainesville. Eu irei morar aí possivelmente em um ano, onde posso falar com você. Tem Instagram. Eu vou postar meu Instagram aqui no seu comentário. E pode me mandar mensagem por lá ou no meu e-mail, que eu te respondo qualquer dúvida que você tiver. Se vocês tiverem mais dúvidas específicas, gente, podem mandar. Ah, e para os que vão vir para Gainesville, eu vou postar um blog de uns amigos meus que chama. Ai, eu esqueci como é que chama, mas eu vou postar aqui embaixo. E é um blog falando de dicas para quem tá vindo morar aqui do Brasil. É em português, feito por brasileiros. E, assim, é incrível o blog, é realmente incrível. Já ajudou muita gente, até teve coisa lá que eu tava lendo que eu nem sabia, e eu já tô aqui há 6 anos. Mas eu mudei de Gainesville, então não estou mais aqui. Agora, a Gigred22 falou: Olá, sabe em média o valor de curso de inglês? Em Gainesville, tem empregos para brasileiros que não são fluentes no idioma. O local próximo à Universidade Terrace West é bom de viver. Então, valor de curso de inglês é o que eu tô falando. Tem esses cursos de inglês conversação, que é tipo uma ou duas vezes por semana, e que é bem assim, pouco, e que eles não cobram normalmente. Tem o da universidade, que é horário integral, que eu acho que você pode fazer horário integral ou meio horário. Eu vou checar e colocar o link na descrição. Mas são bem caros. Na universidade é bem caro. É tipo, acho que 3 mil o semestre. E o semestre é 3 meses. Então, mais ou menos isso. Então, emprego para brasileiro que não é fluente no idioma, em Gainesville eu acho um pouco difícil, sabe? Porque não tem tanto. É mais americano aqui. Tem muito brasileiro, tem muito latino. Mas, primeiro, que você não vai encontrar muito emprego informal, igual em outras áreas da Flórida, tipo Miami, Orlando, porque tem mais gente, enfim. Tem aqui, dá pra você encontrar coisa de limpar casa, de fazer, tipo, pet sitting, que é tipo você tomar conta do animal de alguém, ou house sitting, que são trabalhos que podem ser feitos informais, mas é mais no boca a boca mesmo, e eu não saberia te falar, assim, exatamente. Também eu vejo gente cozinhando para festa, essas coisas, e postando que tem um grupo Brasa em Gainesville e tem um grupo Brasileiros em Gainesville. Então eu vou também deixar os links na descrição para vocês darem uma olhada. A University Terrace West é na 20,
em 20th Avenue. Eu morei na 20 por 2 anos, eu acho, ou 1 ano. É, eu gosto muito daquela região. É bem próximo da UF, tem um ou dois ônibus que passam por lá. É uma região legal, assim, walking distance. Você tem algumas lojas, mas não é muita coisa. Mas se você, tipo assim, 5 minutos de carro, tem um centro comercial gigante que chama Butler Plaza. Então, é um lugar bom, é uma área boa de se morar. É, então, a próxima pessoa é o Mário Moraes. E o Mário perguntou: eu tenho 56, sou aposentado. Posso morar como imigrante? Existe alguma vantagem para aposentado? Ô Mário, eu dei uma pesquisada na internet para você e parece que até a revista Exame estava falando que um jeito de vir morar na Flórida como aposentado é você investir no imóvel. Você comprar um imóvel e vir para cá. Eu não sei exatamente se você tem que vir como turista, ou seja, você tem que entrar e sair várias vezes do país por ano, ou se você teria jeito de você vir como tipo um valor de investimento, se você puder investir, acho que mais de 500 mil por ano. Eu não sei muita coisa de imigração. Eu sei que a Flórida tem algumas vantagens para aposentados americanos quanto a imposto na previdência privada, no tipo no que é o equivalente deles ao nosso INSS. Mas para imigrantes eu não tenho muita informação. Eu até tentei achar, mas eu não achei muita coisa. Eu te posto esse artigo da Exame que eu achei. E se eu achar mais alguma coisa, eu posto para você na descrição, tá bom? E se eu achar mais alguma coisa, gente, de tudo que eu tô falando com vocês, eu vou ir postando ou posto outro vídeo. Eu tô fazendo esse vídeo mais para dar resposta, porque, poxa, vocês perguntaram coisas e eu queria responder. O Jinx Firecracker. Ah, muita gente falou que conhece a banda por causa da. Conhece a cidade por causa da banda A Day to Remember. É, também tem o Tom Petty, que muita gente gosta que ele é daqui. E todo ano tem. É, um mês atrás foi o Birthday Bash, que é uma comemoração de aniversário pro Tom Petty. Ele morreu, não sei se vocês sabem. É triste. Então. O Paulo Renato falou: oi, tudo bem? Minha irmã e família moram em Gainesville, estou aplicando para tirar permissão. Meu cunhado é professor da UF e gostaria de saber como morou em Jacksonville também, e Ocala. Qual você aconselharia melhor para morar em empregos? Então, Paulo, Jacksonville é uma cidade maior, bem maior. Então, eu acho que em vários aspectos é uma cidade que vai ter mais oportunidade. Ocala é ainda menor que Gainesville, e Gainesville é uma cidade universitária. Então, tipo, um terço da população aqui são universitários. Se você tá na parte acadêmica, às vezes fazer um contato aqui é bom. Na Jacksonville tem a University of North Florida, eu acho. Também tem um campus da UF lá, que é a University of Florida. É, eu acho que se você vier para essa área, sem assim, acadêmica, com algum emprego, alguma profissão, é melhor você fazer os contatos antes, entendeu? Do que chegar aqui. E vai pela, tipo assim, pesquisa University of Florida e, tipo assim, ah, se você for da parte de nutrição, nutrição, nutrition. E aí começa a pesquisar na página das universidades, quem que tá ali, quem que faz uma coisa que é parecida com você, manda um contato para eles, às vezes fazer um mestrado nas universidades é uma boa maneira de começar, de entrar. Então, o Jonathan falou que gostou das minhas dicas, gostei, obrigada. E espero que você volte. Eu sei que tem tempo, mas eu vou estar mais ativa, a gente prometo. Ah, e se vocês não estão me seguindo no Instagram e no Facebook, sigam lá, que o Instagram eu tô postando todos os dias, dando dica nos stories. Facebook eu vou começar a postar um pouco mais com frequência também. E dando dica legal, sabe? Dica de recursos, dica de várias coisas que eu vejo que seria útil para vocês. Então, a Josiane também perguntou: oi, adorei seu vídeo, quero morar um tempo nos Estados Unidos para aprender inglês e, por incrível que pareça, estou pesquisando para ficar em Gainesville ou Ocala. Sei que não é muito conhecido, mas não fica muito longe do aeroporto e de outras cidades também. Sabe me dizer se tem escolas nessas cidades que ensinam a língua inglesa? Então, igual eu tô te falando, são essas duas opções, assim, ou na faculdade ou esses grupos menorzinhos. Eu vou dar uma pesquisada e colocar todos os links na descrição. Obrigada pelos bons comentários, pessoal. Espero que vocês voltem, espero que vocês vejam esse vídeo. E eu acho que de pergunta foi isso. Me fala se eu esqueci a pergunta de alguém.
Mas o resto foram comentários. Então é mais ou menos isso. Eu respondo qualquer pergunta que vocês tiverem que eu souber. Tem muita coisa também que eu não sei, porque eu não vim como estudante, então depende, né, o que você quer fazer aqui. Então, vamos comunicando, perguntem se vocês tiverem mais alguma coisa. E eu tô vendo aqui se tem mais alguma pergunta. Eu acho que são só comentários. Bacana, bacana. Obrigada, viu, gente, pelos comentários. Vocês são bem legais, assim. Tem 195 pessoas que estão interessadas em aprender inglês e eu quero ajudar vocês a aprender inglês. Mês que vem eu vou estar fazendo uma série que vai ser um 30-day challenge de inglês, que é para dar uma turbinada no seu inglês para viagens. Porque tem muita gente que viaja em janeiro e mesmo se você não for viajar, eu vou dar dicas que podem ser aplicadas para várias coisas, mas focadas assim para viagem, para comunicar com as pessoas assim, em situações, enfim, que você não conhece a pessoa bem ou situações de que você usa numa viagem. Então, vão ser vídeos de menos de 5 minutos e eu vou postar todos os dias de dezembro. Então, fiquem ligados e qualquer pergunta é só colocar aí nos comentários. E, de novo, se vocês não estão seguindo o Facebook e o Instagram, vai lá que eu tô postando dicas em todas as plataformas. Ok? Então tá. Então, obrigada por assistirem esse vídeo até o fim e até a próxima.